Olha, aí os períodos de chuva e sol beneficiam a proliferação do mosquito Aedes aegypti. Por isso, vamos saber agora como vai ficar o tempo nesta sexta-feira. As informações com ela, Priscila Andrade. Boa noite, Priscila. Olá, Silvana. Viagem a trabalho. Olha só que pausa na estrada compensadora, hein? Uma bela paisagem, com certeza, uma bela vista. E para finalizar, este fim de tarde cinza, hein? Com nuvens carregadas na praia de Atalaia por Lúcia Natureza. Obrigada, Lúcia, pela participação. E você também pode mandar um registro para a gente, hein? O WhatsApp do tempo é o 99935-9302. Estou esperando.